Pessoal, tô aqui nas lagoas coloradas, elas são, as lagoas são rosas, olha só, paisagem bem rara. Oi pessoal, tô aqui no Rio Largado, na Lagoa Colorada. De um lado, a lagoa é rosa. Que coisa mais linda. Sensacional. Paisagem rara. Cores claras também. Água clara, azul, escuro. Mas interessante isso aqui, ó. Rosa, gente, rosa. Muito feliz por ter esse privilégio.